Hello guys, what's up? I come back. Good afternoon. How are you? I going today? Good bless your life, your family. Olha eu aqui novamente. Hoje eu estou aqui naquele Cadillac 1956, na qual eu tive que fazer a substituição novamente do compressor do ar-condicionado. O cliente não gostou do modelo elétrico, entendeu? Que é um compressor híbrido. Não pela falta de eficiência energética, troca de calor, entendeu? Que ele trocou muito bem o calor. Só que ele não gostou por causa da estética. Ele quer manter a característica original do veículo. Então aí tive que começar tudo do zero novamente. Começando pela base do compressor. Eu tive que ver, fazer um estudo de material, qual chapa que eu ia utilizar, a dureza do material, se era rock ou brinho, o tipo de solda a ser feita onde ia ser as furações, entendeu? Se seria uma solda com eletrodo revestido, com oxacetilênica, MIG, TIG, mas aqui eu utilizei a solda eletrodo revestido, entendeu? Tem que se calcular também a profundidade da solda, vibração. Aqui já está feito essa parte do compressor, já está alinhado tudo. A segunda parte não tem como desvincular a elétrica do ar-condicionado, porque trabalha junto. Então eu tive que refazer toda a elétrica. Tive que instalar dois relés, entendeu? Um que vai alimentar o fan interno, o blower motor interno. O outro vai alimentar o compressor, o fan que está aqui atrás, entendeu? E o pressostato. Só que não é só fazer as ligações. Você tem que conhecer a lei de Newton e conhecer também teorema de Pitágoras. Por que Pitágoras? Você tem um diâmetro, um comprimento, e através dessa seção você vai calcular o diâmetro do fio, o fusível a ser calculado, a ser usado para proteger todo o sistema, entendeu? Então, ar-condicionado é muito mais além do que você imagina. Tá certo? Mas daqui a pouco agora eu só vou calcular o tamanho da serpentine belt. Eu usei esse dispositivo aqui, a laser, para fazer o alinhamento da polia, entendeu? Porque não adianta só colocar, você tem que fazer, ó, ele acende um laser, na qual tá mostrando para mim um alinhamento aqui, ó. Olha o fecho vermelho aqui, ó. É isso aí, quando eu falo que estamos preparados para os desafios atuais e futuros, porque estamos, entendeu? Eu não sou um aventureiro, eu estudei 400 horas de ar-condicionado, refrigeração, elétrica, para poder estar fazendo um trabalho eficiente e de qualidade hoje aqui, tá bom? Mas aqui, ó, olha a dica aqui. 1956, entendeu? Então, é isso aí. Estamos preparados para os desafios atuais e futuros. Imagina para o seu dia a dia. Um abraço, Silson.